Ah, olha a figura aí. Escuta aqui, o senhor assessor. Ex. Sabe, sabe. Ouviu bem o que eu disse? Eu disse ex. Obrigado por me lembrar. Ex, graças a Deus. Mas você está querendo o quê? Me desmoralizar perante os empregados? Ah, o que está querendo dizer, seu marido? Eu não estou entendendo nada. Olha aqui, não se faça de manco, que a guerra já acabou. E faz muito tempo, é? Ah, eu tenho um lado que perdeu. Oh, oh. Olha aqui, eu estou tentando dizer o seguinte, é que o que você vai fazer lá? Me reúne os cominhos, os cozinheiros, o chefe da cozinha, os garçons, todo mundo. E para quê? Pode-se saber para quê? Olha aqui, te respondendo à pergunta anterior, que é a primeira, entende? A minha resposta é nada. Entende? Imagina se eu vou te desmoralizar. Não te desmoralize nem um pouquinho. Eu estou falando sinceramente. Tá vendo? É sinal que ele tem bom coração. Não é como você fala. Mas então, já não basta que você já está desmoralizado. Deve ser duro carregar uma falência nas costas, não? Eu amasso seu irmão. Eu amasso seu irmão. Respondendo à segunda pergunta, eu estava trabalhando nessa cantina. Só isso. Aliás, tentando trabalhar, não é? Agora, se não te agrada o meu trabalho lá junto de você, se meu trabalho não é bem visto, eu fico fora. Graças ao bom Deus. Agora, se vocês me dão licença, eu vou fazer uma coisa que meu cunhado acha que eu faço melhor do que todo mundo. Vou dormir. A nana. Tá vendo? Por que você me faz uma coisa dessa? Mas que coisa, que discussão toda hora. Agora que ele está querendo trabalhar, você chega aqui e corta. Querendo trabalhar, mas se ele quisesse trabalhar, ele não desistia assim facilmente, é. Mas isso foi um pretexto para ele largar tudo. Será que você não se manca? Solini fiori in amano desta fuori. Seu Gaspar, eu vim aqui para saber do seu filho. Saber de meu filho? Mas o que é que você quer saber de meu filho? É, eu quero saber se o senhor sabe o que ele está estudando. O que ele quer ser na vida, que profissão, essas coisas aí. Claro que eu sei. Agora eu quero saber o que é que isso interessa a você, Milica. Ô, Milica. O que é que você está fazendo aí, hein? Não é nada disso que você possa estar imaginando, hein, Daniel? Pior. Muito pior, hein? Ela quer saber de você, meu filho. Ela quer saber o que é que você vai ser quando ficar crescidinho. O quê? Peraí, eu acho bom a gente esclarecendo isso desde o início, hein? Eu não tenho nenhum interesse em você. Em nenhum dos dois. Como eu sempre falo, de pobre chega eu, né, Santinho? Tá legal, Mônica. Agora me explica essa história direitinho, que eu não tô entendendo nada. É aquela menininha das italianas. Tá aí de novo perguntando de você. Tá lá no salão. Eu acho bom você ir lá e falar com ela de uma vez, hein, Daniel? Também acho. Vamos lá que eu vou resolver esse troço de uma vez. Vamos? Vai. Deixa eu atender, mãe. A sua prima ainda está no quarto? Não consegui segurar. Foi procurar o grande amor da vida dela. Pode deixar que eu atendo. Oi? Oi, Nina. Você por aqui? É. Eu queria que você chamasse o Daniel, o Franco. Ou melhor, que você me mostrasse o apartamento dele, que eu mesma chamo. Como é que é? Vocês não vão me dizer aonde é que estiveram? Nós estamos repetindo há mais de meia hora, meu filho. Eu e sua mãe fomos dar um passeio. Que passeio, pai? Que passeio? Eu estive com o seu Gaspar.
Eu sei que vocês estão procurando um lugar para morar. Um apartamento pequeno. Não, filho. Nós não vamos procurar apartamento nenhum. Nós vamos procurar um asilo.